polícia militar em Unaí não dá trégua ao tráfico de drogas. Ontem, em uma operação bem sucedida, a PM apreendeu drogas no centro da cidade. Dois menores foram apreendidos por ato infracional análogo ao tráfico de drogas. Os detalhes você confere diretamente do 28º Batalhão com o Sargento Marcondes. Olha, foi desenvolvido na data de ontem pela Polícia Militar uma operação para o combate do tráfico de drogas na cidade. Durante a realização dessa operação em patrulhamento pela rua João Pinheiro, a guarnição da Polícia Militar ela deparou com um menor de 16 anos, esse já conhecido, né, por atuar diversas vezes aí e já ter sido apreendido no mundo do crime por diversas infrações. Esse menor, ao deparar com a viatura, né, ao perceber a presença dessa viatura, ele evadiu em uma bicicleta. Ele foi acompanhado pela guarnição da Polícia Militar, que o acompanhou até na BR-251, onde ele deixou essa bicicleta e embreou no mato, ali no famoso Valdemar do Brejinho. Os militares acompanharam esse menor, conseguiu fazer a apreensão dele e acionou outras viaturas, né, nesse cerco, e durante as buscas, naquele local, foi localizado 0,5 quilo de maconha. Esse menor, ele confessou que a droga era dele, que ele tinha adquirido a droga, e ele não informou de quem ele adquiriu, mas ele assumiu a propriedade dessa droga. E dando continuidade, após a apreensão desse primeiro menor, os militares deslocaram lá na Avenida Vereador João Narciso, no bairro Cachoeira, onde localizou um outro menor, também de 16 anos de idade. Ao ser submetido à busca pessoal, foi encontrado com ele dois papelotes de cocaína. E em conversa com esse menor, né, ele relatou que na casa dele teria mais drogas. A viatura deslocou até lá, a equipe de policiais. Durante a vistoria, localizaram mais 5 papelotes de cocaína que foi apreendido. Esses dois menores, eles foram apreendidos e encaminhados. Vale ressaltar que, pelas informações obtidas, esses dois menores, eles mantinham contato entre si e atuavam vendendo drogas diferentes em áreas diferentes. Então, para a nossa sociedade aí, mais uma operação bem sucedida da Polícia Militar, com a apreensão de dois menores responsáveis pelo tráfico de drogas. E a apreensão de 0,5 quilo de maconha. É uma quantidade bastante considerável e até diferente para a Polícia Militar, porque normalmente esses menores são pegos com quantias menores.